Piauí, vou te dar isso pro Piauí. Cadê o limão na casa? Itali, somos pro Piauí. Cadê o limão na casa? Arto Mirade, Arto Mirade, Arto Mirade. Pode ter um shopping, pode ter um Paris. Arto Mirade, Arto Mirade, Arto Mirade, boca de imóvel. Piauí, vou te dar isso com Piauí. Cadê o limão na casa? Arto Mirade. Na Itália, somos cupi restaurado. Cadê o limão na casa? Arto Mirade.